Uma equipe. 7 integrantes. Os mais bravos e corajosos jamais vistos em Morro da Fumaça. Entre tantos, eles foram selecionados os melhores. Pois contém habilidades especiais. Todos eles com muita força, coragem, inteligência e agilidade. Você verá aqui no canal Os Caçadores do Além. Watching freaky people getting it on. Doesn't make me nervous, anything I'm restless. Yeah, I've been around and I've seen it all. I get home, I talk to munchies, binge on all my Twin Peaks, stroll up in the tub when I go to sleep. And I drink all my money, dancing time lonely. Quem tá no toque aí? Quem tá no toque aí?